Janeiro de 1947. O opulento hotel e cassino Flamingo estava aberto há menos de um mês, mas já era a sensação de Las Vegas. O cassino criou um novo padrão de luxo para a cidade do pecado. O tapete era de pelúcia. As paredes foram estofadas em couro verde. Até os revendedores usavam smokings. O orgulhoso gerente Benjamin Siegel, de 40 anos, andava pelo cassino encantando os convidados com seu elegante terno de Hollywood. E naquela noite de janeiro, ele decidiu substituir um dos distribuidores de blackjack. Os jogadores foram aplaudidos enquanto Ben preparava a próxima dose. Mas o humor rapidamente azedou quando um dos jogadores se referiu a Ben como Bugsy Siegel. Ben odiava esse apelido. Foi uma lembrança desrespeitosa de suas origens como mafioso de rua, um passado que ele não queria que fosse conhecido. Ele grunhiu de volta. Prazer em conhecê-lo também. Adeus. O jogador não pegou a dica e disse: eu não vou a lugar nenhum até que eu decida sair. Ben sorriu, acenou com a cabeça para os seguranças e foi embora silenciosamente. Os guardas levantaram o jogador de seu lugar, o levaram para fora do cassino e o jogaram no Boulevard Las Vegas. Esse jogador não seria mais bem-vindo no Flamingo e sua punição teve o efeito que Ben estava procurando. A palavra se espalhou. Nunca o chame de Bugsy. Hoje começamos nossa imersão no gangster Benjamin Bugsy Siegel. Ben é mais conhecido por ter fundado o Hotel Cassino Flamingo. Quando o Flamingo abriu, ele trouxe Las Vegas para o cenário nacional como um deslumbrante criador de gostos da cultura pop e um playground libertino de alto nível. Neste episódio, exploraremos o começo nada glamouroso de Ben nas ruas sujas de Nova York nos anos 20. Ele construiu sua fortuna dentro da crescente rede do crime organizado em Nova York, promovendo uma reputação como pistoleiro e contrabandista. No verão de 1946, Ben Siegel era um homem bonito, de 40 anos de idade, em um terno de seda. Seus olhos azuis saltavam abaixo da borda de um chapéu que lhe combinava. Ele estava determinado a terminar a construção do hotel cassino de seus sonhos, o Flamingo. Mas em meados dos anos 40, os Estados Unidos estavam enfrentando a escassez de materiais de construção devido ao boom imobiliário. Quando os veteranos da Segunda Guerra Mundial retornaram ao país, muitos com namoradas estrangeiras, ficou claro que não havia lugares suficientes para se viver. A alta demanda por materiais de construção priorizou a construção residencial em detrimento da construção comercial. Isso significava que matérias-primas como concreto, madeira, cobre e aço eram incrivelmente difíceis de serem encontradas para um projeto como o Flamingo. Então, Ben comprou um avião. Ele instruiu Robert Rupert, um piloto de caça da Segunda Guerra Mundial, a pilotar o avião através do país em busca de materiais de construção. Ele os queria antes que qualquer outra pessoa pudesse tê-los. Rupert protestou. Ele sabia que não importava o quão rápido ele chegasse a um fornecedor. Ele não seria capaz de pôr as mãos nos materiais, porque simplesmente não estavam disponíveis. Mas Ben ainda não tinha terminado. Ele jogou uma mala em sua mesa. Abriu a mala e tirou pilhas de dinheiro, $100,000, com os quais subornaria os fornecedores. Rupert hesitou. Será que isso realmente funcionaria? Ele sabia que não podia dizer não. Não depois que Ben comprou seu primeiro avião. Rupert olhou para seu chefe sorridente e acenou com a cabeça. O maço de dinheiro fez maravilhas? Enquanto o resto do país lutava para encontrar materiais suficientes para construir casas, os empreiteiros de Ben Siegel tinham todo o cobre e aço que precisavam. Ben Siegel sabia como acelerar as coisas e sabia como fazê-lo com estilo. Mas, com os materiais em mãos, ainda tinha outro obstáculo a superar. Ele queria que seu oásis se levantasse rapidamente. Isso exigia contornar os regulamentos e licenças de construção. Então, ele se voltou para seu aliado mais próximo do governo, o senador de Nevada, Pat McCarran. Ben gabou-se de ter recebido muita boa cooperação de McCarran durante a construção do Flamingo, em troca de alguns subornos.
Quando uma agência governamental reteve a autorização para a construção do Flamengo em agosto de 1946, Ben disse que McCarran ia bater os punhos na mesa para deixar claro que o estado de Nevada queria o hotel construído. Mas o maior patrimônio de Ben não foi o dinheiro que ele colocou na mesa ou a reputação que o seguiu desde Nova York. O maior patrimônio de Ben era homens como Rupert, pessoas em quem poderia legitimamente confiar. Certo, ele não podia comprar lealdade. A lealdade só pode ser construída ao longo do tempo e sobre empreendimentos ilegais compartilhados. Seus aliados mais confiáveis no Flamengo tinham feito negócios com ele desde o início de sua carreira criminosa. Moy Sedway e Meyer Lansky. Ele se associou pela primeira vez com Moy Sedway quando eles estavam fazendo um esquema de proteção nas ruas de Manhattan. Em 1946, Sedway era um gangster judeu careca de 52 anos que dirigia o Cortez, um cassino de Las Vegas pertencente a Ben Siegel. Sedway era o seu homem no deserto. Ele foi o primeiro a colocar os pés na porta do Flamengo, quando este era um terreno baldio. Ele pagou fiança para o primeiro dono da propriedade, depois que suas dívidas de jogo se tornaram incontroláveis. E quando chegou a hora, ele trouxe Ben para o projeto. Sedway fez parte da diretoria da Corporação de Projetos de Nevada, a empresa fundada por Ben para canalizar o dinheiro do projeto Flamengo. Como membro da diretoria, ele acompanhou as despesas e manteve uma parte dos lucros quando o Flamengo abriu. Outro acionista do projeto Nevada e o principal investidor foi Meyer Lansky. Ben e Lansky eram mais do que parceiros de negócios, eram irmãos. O relacionamento deles voltou para as ruas de Nova York, uma época em que cada imigrante da Europa passava pela Ilha Ellis, desde quando a primeira geração de gangsters controlava o submundo. Benjamin Siegel nasceu em 28 de fevereiro de 1906 e cresceu no Lower East Side de Nova York. Era o segundo filho de cinco. Seus pais eram dois imigrantes judeus, Max e Jenny Siegel. Os Siegels chegaram em Nova York em 1903. Eles vieram de Galiza, uma província do Império Austro-Húngaro. Naquela época, cerca de 5 mil pessoas na área estavam sofrendo de fome ou desnutrição. Os Siegel sabiam que ficar significava morrer. As condições em Nova York foram um pouco melhores, mas não por muito tempo. Max era um operador de máquina numa fábrica de calças. Ele trabalhava 18 horas por dia e levava para casa uma média de $530 por ano. Como muitos imigrantes, o dinheiro sempre foi um problema. Todos trabalharam para sobreviver, mesmo que a sobrevivência significasse viver em um apartamento minúsculo e mofado, sem banheiro. Quando Ben tinha 11 anos de idade, ele deixou a escola e conseguiu um emprego estável na Companhia de Caminhões dos Estados Unidos. Mas enquanto ele dirigia pelas ruas, percebeu que havia uma maneira mais rápida de ganhar dinheiro. As gangues de rua eram praticamente obrigatórias para as crianças. Desde 1850, tinham florescido ao lado de imigrantes. No Lower East Side, havia bandos italianos, irlandeses e judeus. Ben, é claro, se juntou a uma gangue judaica. Um ex-membro de uma gangue do tempo de Ben se lembrou das ruas de Nova York. A gangue era romântica, aventureira, tinha gosto pelo banditismo, a emoção e o apelo do culto ao herói. A gangue deu ao jovem Ben um senso de orgulho, poder e propósito. A guerra entre os grupos lhe ensinou que o sucesso dependia de ser mais duro, mau e mais esperto do que todos os outros. Ele fez isso naturalmente. Ele e seus camaradas serviram como protetores de seu distrito contra os irlandeses e italianos. Ele rapidamente construiu uma reputação como um intrépido lutador de rua. Mas a principal atração para Ben era o dinheiro rápido. Por volta de 1920, quando era apenas um adolescente, ele e dois outros rapazes entraram num escritório de empréstimo não muito longe do bairro deles. Tendo inspecionado o local, eles sabiam que os emprestadores mantinham sacos de troco facilmente acessíveis em suas mesas enquanto serviam os clientes. Eles pegaram os sacos de moedas e correram para a rua, espalhando-se em todas as direções. Ben lembrou carinhosamente: "Eu tive que correr como um inferno por uns 10 quarteirões
carregando dois sacos cheios de moedas, até que o cara que estava nos perseguindo ficasse sem fôlego e desistisse. Teria sido melhor se eles tivessem me pego, porque depois disso eu estava pronto para tudo. Ele continuou a trabalhar em vários empregos. O crime se tornou sua força motriz. O crime lhe trouxe dinheiro, respeito, viagens, mulheres e seus melhores amigos, incluindo seu amigo de toda a vida, Meyer Lansky. O primeiro encontro se tornou uma lenda e existem diferentes versões da história. Por volta de 1920, um grupo de bandidos e bêbados locais estavam nas ruas jogando dados. Ben e Lansky estavam entre os participantes. As apostas eram altas e isso significava que todos estavam em uma situação difícil. Em algum momento, alguém acusou outra pessoa de trapacear. Essa acusação foi tudo o que foi preciso para tirar as armas, até mesmo armas de fogo. Em segundos, o jogo se transformou numa luta. A polícia chegou em poucos minutos. Lansky estava saindo quando viu Ben brigando com outro garoto por uma arma. Lansky sabia que só um idiota, um louco, dispararia com a polícia chegando. Ao invés de correr, Lansky parou e puxou Ben para fora da luta. Ele disse: "Você está louco? Largue a arma e corra." À medida que a polícia se aproximava, eles sabiam que o tempo estava acabando. Ben ficou devastado. Ele ficou e lutou pela arma? Ou será que ele desistiu e salvou a própria pele? Na maioria das vezes, Ben teria vencido qualquer estranho que atravessasse seu caminho para conseguir o que queria. Mas algo sobre o foco firme de Lansky o fez confiar nele. Ele deixou a arma e os dois fugiram da polícia bem a tempo. Enquanto corriam, um vínculo para toda a vida foi criado. A aliança de Ben e Lansky os levaria longe. Embora houvesse várias gangues de rua informais, Lansky decidiu que um grupo mais organizado era necessário para protegê-lo de gangues rivais. Ben foi a primeira pessoa recrutada por Lansky. Lansky imediatamente reconheceu que o rápido e destemido desempenho de Ben na luta de dados de rua o diferenciava de outras crianças. Lansky sempre lembrou: "Quando estávamos numa briga, Ben nunca hesitou. Ele era o primeiro a começar a dar socos e a atirar." A natureza violenta do Ben era famosa na vizinhança. Lansky disse que todos disseram que ele era louco como um inseto. E foi assim que nasceu o apelido de Ben, Bugsy, que significava inseto Ben. Embora Ben odiasse o apelido mais tarde, como um adolescente, ele o aceitou facilmente. O apelido foi uma indicação de sua crescente notoriedade nas ruas de Nova York. Em 1921, quando tinha apenas 15 anos, ele e Lansky criaram a máfia, que decidiram chamar de The Bugs and Meyer Mob, ou seja, os insetos e a máfia de Meyer. Os Bugs e Meyer Mob começaram com pequenos furtos e protegendo os vendedores ambulantes do vandalismo. É claro, se qualquer vendedor se recusasse a pagar por proteção, ele encontraria seu carro naufragado, incendiado ou mesmo fisicamente atacado. Um dos métodos favoritos era bater nos vendedores com tubos de ferro embrulhados em jornais. Mas muito em breve, a gangue se agarrou a um esquema mais lucrativo que ocupava criminosos em todo o país: contrabando. Em outubro de 1919, o Congresso aprovou a Lei Volstead, proibindo a fabricação, venda e distribuição de bebidas alcoólicas intoxicantes. Quase imediatamente, as gangues da Costa Leste procuraram maneiras de conseguir o que queriam. Quando a gangue do Bug se envolveu com o contrabando, a venda de álcool ilegal havia chegado a mais de 3 bilhões de dólares por ano. Isso é mais de 45 bilhões hoje. As oportunidades eram infinitas e lucrativas. Com os hábitos impiedosos de Ben e a estratégia de Lansky, a máfia logo se tornou muito requisitada. A gangue trabalhou para grandes sindicatos criminosos, fornecendo transporte e proteção para remessas de bebidas alcoólicas ilegais. Lansky abriu uma garagem na Cannon Street, no Lower East Side, onde eles armazenavam caminhões que iam das docas de Nova York para outras cidades da Costa Leste. Foi durante esses dias de contrabando que Ben conheceu outro aliado, Moe Sedway, se juntou à máfia Bugs e Meyer em 1921, aos 27 anos de idade.
Embora Sedway fosse 12 anos mais velho que Ben, ele respeitava Ben o suficiente para permitir que o jovem tomasse as decisões. Isso permaneceria assim para o resto de suas vidas. O contrabando também trouxe Frank Costello. Costello era um contrabandista estabelecido, mas frequentemente pedia a Ben para ficar de olho em seus embarques. Sabia que Ben era duro. E em 29 de outubro de 1924, ele provou que estava certo. Naquela noite fria de outubro, Ben, de 18 anos, estava montando uma caçadeira num caminhão de entrega cheio de licor de Costello. Quando o caminhão se aproximava de uma área arborizada, os faróis iluminavam um carro bloqueando a estrada. Ben imediatamente instruiu o motorista a parar. Ele sabia o que era uma armadilha. Ele mesmo tinha armado algumas. Então ele pegou sua arma e caminhou lentamente até o carro. O motorista estava aterrorizado, mas Ben tinha um olhar de aço. Ele apontou sua arma para a floresta escura e começou a atirar. Em segundos, as balas voltaram a disparar da floresta. Seguiu-se um tiroteio. Alguns dos assaltantes desceram da floresta e usaram o carro estacionado como cobertura. Ben voltou para o caminhão e disparou um foguete no ar, esperando que Costello ou um de seus homens visse que eles estavam em apuros. Sob a luz do sinalizador, Ben viu um dos assaltantes se aproximando. Ele levantou sua arma e atirou nele. Enquanto a arma continuava a cuspir balas, Ben finalmente ouviu o som de um carro se aproximando. Ele se virou e foi superado com alívio. A ajuda tinha chegado. Mas à medida que o carro se aproximava, seu sorriso se desvaneceu. Não foi um reforço. Eram mais ladrões. Agora choviam balas sobre ele de três lados. Ben correu para o carro que se aproximava, seu dedo pressionado no gatilho de sua arma, gritando como um louco. Ele abateu dois dos pistoleiros, incluindo o motorista. Então ele abriu a porta e atirou o corpo do motorista ao chão. Não está claro se alguém mais estava vivo no veículo neste momento, mas se estava, ele deve ter desistido, porque Ben entrou no banco do motorista e bateu com o carro no outro veículo, bloqueando a estrada. O resto dos assaltantes se refugiaram na floresta. Quando os homens de Costello chegaram para ajudar, eles encontraram o adolescente Ben com uma arma apontada para quatro homens assustados e o licor completamente intacto. Ben tinha provado que valia mais de quatro homens juntos. Eles foram um enorme sucesso na década de 1920. Eles expandiram suas operações para empréstimos acionário, extorsão de mão de obra, violações de greve e até assassinatos. Realizaram um par de roubos de bebidas alcoólicas. Em meados dos anos 20, a máfia Bugsy Meyer juntou forças com Lucky Luciano, um poderoso gangster italiano. Eles acabaram se fundindo, criando uma das primeiras organizações criminosas multiétnicas da cidade. Intitularam o grupo deles de Sindicato Nacional do Crime. Em 1926, Ben, de 20 anos de idade, era mais rico do que ele poderia imaginar ao crescer num imundo apartamento do Lower East Side. Ele começou a usar trajes fantasiosos, feitos sob medida, e se tornou um cliente frequente de boates. Ben tinha se tornado um observador e gostou da atenção que recebeu das mulheres. Ao final da noite, no clube, ele se acostumou a levar as senhoras para sua luxuosa suíte no Waldorf Astoria. Mas nem todas as mulheres estavam receptivas aos encantos de Ben. Em 1926, uma mulher o recusou em um bar. Ben abusou sexualmente dela. A mulher apresentou queixa e ele foi preso. Pouco depois de ter sido levado para uma cela, Lenski fez uma visita àquela mulher. Nós não sabemos se Lenski a ameaçou, machucou ou pagou por ela. O que quer que ele tenha feito foi eficaz. A mulher retirou as acusações e Ben foi solto. Ben nunca foi capaz de limitar seus hábitos violentos aos negócios. E a violência era boa para os negócios. Aparentemente, não prejudicou sua vida pessoal. Em 28 de janeiro de 1929, com apenas 22 anos de idade, ele se casou com Stelle Krakauer, sua namorada da escola.
Em maio daquele ano, Ben e Stelly foram para Atlantic City para passar a lua de mel. Mas havia outros participantes nas férias românticas. Ele usou sua lua de mel como capa para um encontro de todos os grandes jogadores do crime organizado, de Nova York a Nova Orleans, de Boston ao Kansas. Alguns dos destaques foram Enoch Nuck Johnson, Meyer Lansky, Al Capone, Dutch Schultz e, é claro, Luck Luciano. Alguns dos mais antigos e poderosos chefes do crime, desdenhosamente chamados de Mustache Pit, não foram convidados. Este encontro foi apenas para jovens gangsters famintos. 2 anos depois daquela reunião de lua de mel, Ben se viu no meio da guerra de Castellammarese. As ruas de Nova York estavam vermelhas com o sangue da nova geração de gangsters que mataram a geração anterior. No outono de 1931, o Pete do Bigode tinha que se render ao poder ou estava morto. Quando a guerra terminou, Luck Luciano reestruturou o crime organizado, formando a comissão para gerir as coisas a partir do topo. Como agradecimento aos Bugs e Meyer Mob no assassinato de Pat Bigode, Ben pôde escolher seus próprios caminhos dentro desta nova máfia. Ben é obcecado com a aplicação da lei. Ele chamou o novo departamento Murder Inc., que significa Companhia de Homicídio. Ben recrutou os assassinos mais experientes para se juntar a Murder Inc., incluindo o ex-membro da máfia Bugsy Meyer, Moyes Sedway. Juntos, eles eram uma máquina de matar eficiente, calma e confiável. O esquadrão de ataque respondeu ao chamado de chefes da máfia em toda a Costa Leste e, eventualmente, em todo o país. Murder Inc. trabalhou numa loja de doces aconchegante no Brooklyn chamada Midnight Rose, com um balcão de refrigerantes e uma cafeteria. Toda a operação foi dirigida por uma mulher idosa chamada Senhora Rose Gold. Rose Gold parecia uma avó inofensiva, mas nos bastidores ela estava envolvida em empréstimos, fraudes e títulos de fiança. Em menos de 12 meses, mais de $400 mil, cerca de US$5,8 milhões hoje, foram depositados e retirados de sua conta pessoal. Os assassinos saíam regularmente para o café. Eles jogavam cartas e bebiam os famosos smoothies de malte da Senhora Gold. Até que um dos telefones públicos na parte de trás do café tocou. Então, era hora de começar a trabalhar. Pela designação de Ben, nenhum assassino jamais teve qualquer apego emocional ao seu alvo. Ou mesmo sabia qual alvo ele havia sido selecionado para matar. O pistoleiro só precisava saber para onde apontar a arma. Então, o sistema funcionou perfeitamente. Mas mesmo com este planejamento cuidadoso e suas conexões com pessoas como Luciano e Costello, isso não significava que ele era imune ao perigo. A posição de Ben como chefe de um grupo de assassinos o tornou mais óbvio. Em novembro de 1934, Ben e Lansky estavam em seu escritório planejando quando Ben notou um movimento na chaminé do lado. Um par de paus de dinamite desceu pela chaminé. Lansky se afastou e Ben se moveu rapidamente. Ele pegou uma tesoura, cortou a bomba da corda e a jogou pela janela. A bomba explodiu do lado de fora do prédio, explodindo parte da parede do escritório. Ben e Lansky foram atingidos pelos escombros. Eles tinham várias experiências de mãos dadas com a morte, mas ninguém tinha tentado explodi-los. Ben teve uma lesão na cabeça particularmente preocupante e decidiu ir para o hospital. É muito possível que os ferimentos de Ben possam ter justificado a hospitalização. Mas é mais provável que Ben tenha tomado nota da gravidade de sua lesão porque ele tinha outro plano em mente. Durante sua estada, Ben usou suas conexões com o submundo para descobrir quem foi o responsável pelo bombardeio. Ele não se surpreendeu ao saber que os assassinos eram os irmãos Fabrizio. Os Fabrizio trabalhavam para Waxey Gordon, um contrabandista que vive em Atlantic City. Ben e Lansky tinham interceptado recentemente um dos carregamentos de Gordon e mataram 3 de seus homens. Gordon queria vingança. Assim, ele conseguiu que os irmãos Fabrizio dinamitassem Ben e Lansky. E com a tentativa fracassada, os irmãos se esconderam na casa de seus pais. Ben sabia disso e formulou um plano.
Ele escapou do quarto do hospital à noite sem alertar os médicos ou enfermeiras de sua ausência. Na rua, ele encontrou dois amigos que já estavam esperando por ele. Sob a capa da escuridão, eles viajaram pela cidade até a casa dos pais dos irmãos Fabrício. A mãe e o pai deles não puderam protegê-los. Algumas balas depois, Ben teve sua vingança. Em pouco tempo, Ben estava de volta ao seu leito de hospital. Quando a polícia investigou o assassinato, eles imediatamente suspeitaram do Ben. Mas eles foram forçados a tirar Ben da lista quando perceberam que ele tinha um álibi hermético. Vários funcionários do hospital confirmaram que Ben estava se recuperando no hospital de um dia para o outro. Por volta dessa época, no início dos anos 30, Ben começou a passar menos tempo dirigindo a Murder Inc. e mais tempo viajando pelo país, fazendo negócios para o sindicato, a maior parte deles em Los Angeles. Ele passou tanto tempo na costa oeste quanto na costa leste. Como resultado, ele se familiarizou com um chefe em Los Angeles conhecido como Jack Dragna. Jack Dragna esteve envolvido com contrabando nos anos 1920, complementando sua renda com extorsão. Mas o que realmente desencadeou a abertura de Los Angeles para o Dragna foi a expansão do envolvimento do sindicato no negócio de jogos de azar. Muito poderoso e muito respeitado, mas um pouco casual. Quanto mais tempo Ben passava em Los Angeles com ele, mais ele percebia como podiam melhorar suas operações. Dragna tinha encontrado novas fontes de renda no jogo e na prostituição, mas não tinha estabelecido uma relação com as forças da lei ou com os políticos em benefício do sindicato. Isto os deixou vulneráveis. Mais importante ainda, o Dragna não estava organizado. Todos os criminosos em sua órbita eram independentes, competindo uns com os outros quando podiam ganhar dinheiro juntos. Dragna estava comandando um navio e Ben estava liderando-o. Em 1937, Ben mudou-se para Los Angeles com a aparente bênção de seus parceiros em Nova York. Enquanto sua nova mansão estava sendo construída, Ben enviou sua esposa e duas filhas, Millicent, de 4 anos, e Bárbara, de 2, para uma casa alugada em Beverly Hills. Ben supervisionou cada passo da construção. Ele se certificou de que não só tinha boa aparência, mas também incluía cofres embutidos, armários secretos e esconderijos grandes o suficiente para um homem adulto. Ele estava tão orgulhoso que mostrou a casa semi-construída para seus amigos o tempo todo, acendendo fósforos para iluminar os visitantes da noite. Quanto mais tempo ele passava em Los Angeles, mais ele gostava. A Califórnia oferecia uma beleza sem fim. Paisagens lindas, clima bonito, pessoas bonitas. Ele havia passado toda a sua vida construindo uma carreira que lhe valeu o respeito das pessoas que admirava. Em Nova York, essas pessoas eram muito duras e profissionais. Mas aqui em Los Angeles, Ben viu uma nova fronteira da qual queria fazer parte: Hollywood. Ele foi atraído por seu estilo de vida despreocupado, impulsionado pela moda, riqueza, drogas e álcool. A propensão de Ben para a vaidade e ostentação fez dele um natural para o povo de Hollywood. Ele usava a última moda, mas a mudança para a Costa Oeste soltou sua paleta de cores e seu pescoço. Ele não era apenas obsessivo com suas roupas, ele também gostava de esportes. Ele foi membro de vários clubes atléticos e de acampamento e participou da IMCA de Hollywood. Apesar de suas conexões e história desagradáveis em Nova York, Ben foi aceito em Hollywood. Como lembrou um contemporâneo, havia um certo glamour ligado a um verdadeiro gangster. Todo mundo sabia que ele era um personagem perigoso, mas ele era tão charmoso e simpático que você não se incomodava com isso. Ben começou a complementar sua rede criminosa com contatos de cinema. Ele iria a festas e estreias de filmes de Hollywood, contando com artistas como Frank Sinatra, Clark Gable e Jean Harlow como seus amigos. Ele até passou tempo em sets de filmagem assistindo ao ator George Raft, que teve sua grande chance em 1932 com o filme do gangster Scarface. Raft e Ben construíram uma amizade duradoura. Ao longo de seus anos, Raft suspeitava que a atração de Ben pelos palcos sonoros
revelava uma aspiração secreta. Kraft disse a seus biógrafos: "Eu tinha um palpite que, como muitas pessoas, ele era um ator frustrado e secretamente queria uma carreira cinematográfica." Ele poderia estar certo, mas Ben tinha outros problemas no cenário, além de fantasiar sobre sua carreira de ator. Ele viu o cinema como um campo de caça para seu esquema de dinheiro favorito da máfia, chantagem laboral. Ben notou que os extras não eram sindicalizados. Em uma era sem efeitos digitais, os atores de enchimento eram essenciais para o cinema e não substituíveis. Ben ofereceu aos atores proteção e serviços de direção em troca de uma porcentagem de seus lucros. É claro, Ben jogou dos dois lados. Ele se aproximou dos estúdios posteriormente, oferecendo termos preferenciais de contrato. Mas uma vez que os contratos estavam em vigor, ele esperava uma taxa por seus serviços. Se os estúdios não pagaram a quantia que Ben exigiu, ele chamou seus atores em greve. Uma greve dos extras poderia parar a produção e o estúdio assistiria as contas se amontoarem enquanto a equipe ficava ociosa. Eles geralmente escolhem dar a Ben a sua parte. Ben não parou apenas nos estúdios. Ele também pediu aos astros do cinema que lhe pagassem para conseguir seus filmes dentro do prazo. As contas de Ben estavam cheias de nomes de atores de alto nível que lhe emprestaram quantias de até 5 dígitos. A abordagem de Ben era famosa por sua informalidade. Depois de estabelecer um relacionamento com um ator ao longo de algumas interações, Ben pegava um caderno e dizia: "Eu vou colocar 10 mil dólares para os extras." Quando o ator recusava, Ben dizia: "Eu acho que você não entendeu. Por exemplo, tudo está pronto para filmar. Mas o que acontece se os figurantes entrarem em greve? Isso significa que os ajudantes de palco também entrarão em greve, porque todos eles são do sindicato. Então, lá se vai o seu filme." Os atores pegariam a dica. Embora o sindicato do crime tenha ficado encantado por estar envolvido na nova fonte de renda de Ben, eles asseguraram que ele não perderia de vista sua ocupação principal: expandir e otimizar o extenso potencial de vitórias nos jogos de Dragna. Dragna não estava feliz por ser ofuscado, mas ele não teve muita escolha. Ou foi trabalhar com Ben ou enfrentar a ira do sindicato. Além disso, Ben tinha uma maneira de reafirmar seu domínio. No verão de 1937, Ben fez um novo tour por cada salão de jogos e casa de apostas da cidade. A maioria sabia o que fazer quando Ben os pressionava: entregar o dinheiro. Mas um homem tentou enfrentar o novo mafioso da cidade. Lou Brunemann possuía alguns salões de jogo no bairro de Redondo Beach, no sul de Los Angeles. Quando Ben apareceu para pegar sua parte do negócio, Lou cometeu o erro fatal de dizer a Ben para ir embora. Em outubro de 1937, vários pistoleiros invadiram um pequeno café onde Lou estava comendo. Lou não viveu para ver o Halloween. Ben assumiu o controle das instalações de jogos, então se voltou para as empresas de jogos emergentes. Na primavera de 1938, ele fez seu investimento mais inteligente até agora: o grande barco de jogo, o SS Rex. Desde meados dos anos 20, os cassinos em barcos foram ancorados a cerca de 5 quilômetros da costa da Califórnia, logo fora da jurisdição da lei estadual. O SS Rex foi o mais bem sucedido. Aberto 24 horas por dia, o SS Rex tinha mais de 100 caça-níqueis, um generoso salão de bingo, 8 mesas de dados e 6 estações de roleta. Ben sabia o que estava fazendo. Em 1939, o SS Rex teve um lucro líquido de $236.940. Hoje isso é cerca de $4.4 milhões. No final da década de 1930, Ben sentiu que sua vida havia atingido novos patamares. Ele estava ganhando mais dinheiro do que nunca para si mesmo e para o sindicato. Ele tinha uma bela família e estava esfregando os cotovelos com as estrelas de Hollywood. Quando estava em Nova York, ele nunca sonhou que sua vida poderia ser melhor do que já era, com o respeito e o poder que ele recebeu do sindicato. Mas em Los Angeles, ele experimentou algo novo. Pela primeira vez, ele sentiu o puxão de uma vida reta.
Mas Ben não era honesto, longe disso. Em agosto de 1940, ele acordou com o som de portas de carros batendo na rua. Quando ele olhou pela janela, ele viu homens armados correndo pelo seu quintal. Esta não foi claramente uma visita social. Ele tinha feito alguma coisa para perturbar o sindicato da cidade de Nova York? Talvez ele tenha crescido muito rápido. Ou talvez o ressentimento de Dragna tivesse explodido. Ele estava aqui para retomar o controle de Southland. O mordomo abriu a porta. Havia vários policiais na entrada. Eles estavam procurando por Benjamin Sayer. Eles tinham um mandado de prisão para ele, com a acusação de assassinato.